Bastidores da Sala Martins Pena. Roteiro. Olá, baby. Gente, o marido da Diva. Não, essa aí é muito bom. Tudo bom, meu querido? Movimentação forte no camarim. Nossa Diva. Fala, meu irmão, como você tá? Beleza, cara? Tranquilo, beleza. Amor, as araras com as roupas. Mais roupas. João procurando o sinal. Vou dar o sinal. Sinal. Nossa Di. Senhor Demir, estou pronto para tapar meu close. Olha que coisa maravilhosa, hein?